E aí, pessoal, eu passar pra vocês aqui o defeito desse carro aqui que ele tinha, né? O pessoal condenou o modo, o carro funciona perfeitamente, tá? Eu fiz aqui a limpeza ali na DRV dela. A pressão da bomba aqui tá excelente, né? A Ducato 2.8 não trabalha com 5. Ela trabalha aqui, ó, mais ou menos 3 e pouquinho, tá? Então, a pressão tá ótima. E eu vou falar pra vocês o defeito do carro, né? O pessoal tinha condenado aí o modo dela. Vocês podem ver aqui agora, ó, a pressão trabalhando normal aí, ó, 280 bar de pressão, né? Não sobe mais a pressão, ó, então o carro não desliga mais, tá? Vocês podem ver a linha aqui, ó, tá quase estável, olha só, ela ficava assim, né, subindo, descendo, e agora não, ó, a pressão tá ótima, a pressão do carro, quando você acelera ali, ó, ela não apaga mais, ó, e a pressão dela aumenta, ó. Olha lá, ó. Tá vendo aí, ó? O carro agora funcionando filé. Tá aí, ó. No gráfico vocês podem ver aí que a pressão sobe e abaixa, né? E agora estabiliza, ó, lá, ó. Tá certo? Vou passar o defeito pra vocês. Aqui no painel, ó, vocês estão vendo a luz da injeção ligada? Vou mostrar o porquê. Porque a gente tá fazendo o teste aqui, ó. E o sensor de temperatura do filtro de diesel tá desligado, tá? Vou ligar depois e ela vai sumir aquela luz lá da injeção, tá? O carro ficou excelente. Não apaga mais, ó. O carro não apaga mais, tá? Pressão aí, ó. Vou mostrar pra vocês lá a falha, porque que a luz da injeção tá acesa. Aqui, ó. Deixa eu voltar aqui e vou mostrar pra vocês agora. Aqui, tá vendo aqui, ó? Temperatura do combustível, tá menos 40, tá vendo? É porque o conector lá tá desligado, beleza? Eu vou ligar o conector e essa luzinha vai sumir. Vou fazer logo aqui a ligação dela. Vou desligar o carro aqui e vou ligar ela pra vocês verem aí, beleza? Vou só dar uma pausazinha aqui. Pronto, pessoal, já liguei aqui o conector do sensor de temperatura do diesel. Agora vamos lá pro scanner. Olha aí, ó. Vocês veem que já mudou, né? Temperatura tava menos 40, agora tá com 40 graus, beleza? Agora vamos lá pra luz de injeção. Vamos dar partida. E vocês verem aí, ó, a luz de injeção já sumiu, né? Está aí trabalhando todo certinho agora. A temperatura aqui ainda está baixa, né? Está 51 graus. E agora eu vou passar o defeito para vocês. Aí, ó, o carro funcionando. Não acende mais a injeção. Defeito bem simples, pessoal. Defeito baratinho, defeito bobo. Que fez aí os caras condenar o módulo. Olha aqui o defeito do carro, ó. Filtro super inchado e super sujo, né? Olha a cor disso aí, ó. Então um filtrozinho desse aí tá esse problemão danado. Beleza, galera? A gente vai terminar de montar ali. Eu vou soldar um fio ali ainda. O motor de partida que tá solto. E botar aqui uma ignição nova, né? Com essa ignição aqui. Vou tirar esse botão daqui, ó. Tirar esse botão aqui, isolar isso aqui e deixar na igniçãozinha nova aqui, original, funcionando na chave. Beleza? É isso aí. Tamo junto, galera. Até mais.